Jabaquara, velho. Aqui, ó. Jabaquara, velho. Vila Carrão, destino final, Moscou, linha vermelha. Nova América. Pavuna. Oba. Rolou Pavuna, hein, bicho? Destino final. É a Lema. É a Lema, aí. Rapaziada, a vista aqui do quarto, olha que maravilha. Coisa linda, bicho. Aí, ó. Essa é a nossa vista aqui, ó, maravilhosa. Aqui vamos, Moscou. Como diria meu irmão Thiago do Espírito Santo, o pagode é diferente. Aí, ó. 414 no pau. RE20, né? Coisa linda, gente. Vamos que vamos.